Oi, galera, bom dia. Já dei café da manhã pros cachorros. Agora eu vou mostrar pra vocês o Edu. Edu, amigos. Fala pra galera que você tá legal, Edu, amigos. Tá bem, amigo? Tudo bem com meu amigo, Edu, amigos? Você já melhorou, tu amigo? Ah, amigo. Ele tá bem. Olha as pernas dele. Lembrando que as pernas é torta mesmo, né? As pernas dele é torta. Aí. Tudo bem? Tá melhor, amigos? E tu amigos? E tu amigos? E tu amigos? Totolo. Onde é Totolo? Totolo, Totolinho, Totolo. Esse aqui tá legal. Né, tua? Ele anda assim, galera. Não é da caída, não. É a perna dele mesmo. Tuxo, bom dia pro Tuxinho. Os cachorros. Para de pular no vidro. A mãe não falou já pra parar com isso? Teimoso, né, cara? Da Catarina, mó santa. Esse aí, ó, que é o terror. Né, Petrupa? Bom dia, meninas. Tô descabelada. Tava dando uma tirada das coisas do varal da área de serviço, porque o senhor lá vem terminar de arrumar minha máquina, porque queimou o painel, né? E tô testando a minha cafeteira. Hoje eu vou usar minha cafeteira nova, vou fazer um cafezinho gostoso pra mim, pra filha. E vamos dar um giro na casa pra vocês verem como é que a casa acordou. Essa é a minha vida, vida de gateira. Vamos juntos? Coloca esses papelão à noite, porque eles amam ficar deitadinhos aqui. Tem uns cobertorzinhos aqui que eu jogo aqui pelo chão essa noite quando for. A pia está bonita, né? Meu fogão, tudo bonito. Segunda-feira, um bolinho, esse bolo maravilhoso aqui em cima, uma baguncinha, porque eu tirei as coisas daqui, ó, pra mim colocar a cafeteira. Tô fazendo teste nela. Adoro essas coisas. Sei bem que tem quem não goste, mas beleza, eu gosto, né? Aí aproveitei o plastiquinho que veio nela e coloquei nela, porque ela eu não tô usando no momento, mas vou usar porque eu tenho cápsula delas. Você pode pensar que eu só tenho ela de enfeite, mas não. Aqui, ó, está as cápsulas dela, que às vezes eu faço para mim e para filha, e eu sempre compro cápsula para elas. Aqui nada na minha casa é de enfeite, turma. Tá, minha batedeira eu uso, minha airfly eu uso, meu forninho já tá até acabado, a filha já vai me dar outro. Meu liquidificador é muito bem usado, enfim, tudo aqui na minha casa tem utilidade. Meu micro-ondas, ó, por exemplo, meu micro-ondas guarda um monte de coisa em cima, eu acho que de todo mundo, né? Eu acho que é assim, bora ver as coisas dos meus filhos, as comidinhas, dos amor da mamãe, eles bagunçam mesmo, meus bagunceirinhos. Né, Lubinha? Eu quero bagunço mesmo, eu quero comer o Icas. Eu falei pra mamãe, eu quero comer o Iquinha. Ah, meu solão, meu lindo solão de minha vida. Ah, amor Duduquinha. O solano, mamãe, que você quer? Meu amor de minha vida. Eu não sei, mamãe vai saber logo, logo. Aqui tá um vômitozinho ali, um vômito, eu acho. Tem cocôzinho. É isso aí. Aqui as terrinhas que eu coloquei aqui, porque lá não cabia mais na dispensa, né? A dispensa tá cheia, cheia de tranqueira. Agora com os cachorros, aumentou. Aqui tá a roupa, uma bagunça, porque eu tô sem a máquina, né? Eu gosto de lavar de sábado. Aqui a filha com rinite, enche a cama de papel, ó, turma. Viu? É assim que é. Aí eu vou tirando tudo.
Aqui tá minha Bambam, minha banca maravilhosa da vida da mamãe. Minha Dudu, venha. Ana, Ana, Ana tá quietinha, mamãe tá de olho nela. Trouxe essas coisas pra cá porque eles acham que a cozinha é campo deles. Não é não, não é não. Minha Mia que tá chateada porque tá tomando remédio. Meu amor, meu dinossauro gigante, meu gostoso, meu preto. Aqui soltou tudo que tá um vento danado, mas eu já venho arrumar, né? Mas não fica. Logo eu vi que tá entrando um vento danado pra lá. Ali é o depósito, tá vendo ali, turma? Um depósito de cocô. Mas a mamãe tira, a mamãe não liga, não. Tem coisas que me irritam mais no mundo, não com os meus filhos. Tirar um cocô não me irrita, não. As caminhas dos meus amores, ó, tá tudo organizadinho, porque no frio eles não bagunçam muito, não. Também a mamãe, né? Um frio danado, né, mamãe? Tem aqui papazinho, faltando papazinho ali, mamãe vai pôr. Tem tudo organizadinho. Mamãe quer lavar as cobertas, todas deles, que essa semana eu não lavei, eu lavo toda semana. Eu lavo toda semana assim, que é pra ficar cheiroso, e agora com esse ácaro, mamãe lava mais ainda. Certo? Aqui meu príncipe tá me acompanhando. Aí eu vou te arrumar aqui, ó. Por isso que tá um vento danado entrando por aqui, que aqui entra um ventão, turma. Ah, já dei uma arranhadinha aqui, mãe. A boca dos meus brinquedos. Melhor, você brincou, meu amor. Você brincou com os brinquedinhos, mãe. Eu não brinco mais, não, mãe. Eu sou uma chatinha. E você, minha bonzinha? Cadê a minha banca maravilhosa da vida da mãe? É, porque a minha banca. Minha banca também. Minha Aninha. Minha Ana é chata, hein, turma? Então é isso, turma. Vou lá fazer meu cafezinho, certo? Oi, galera. Bom dia, meninas e meninos. Gente, que Bom frio que café. é esse? Pelo amor de Deus, o que tá acontecendo? Esse ano, graças a Deus, estou controlando tudo. Ninguém caiu de cama porque no ano passado eles arriaram. Ninguém saía do lugar, ninguém se alimentava. Eu pensei que eu ia perder todo mundo. Um ano se passou, eu sou uma pessoa mais experiente. E eu tinha que ser, porque uma vez que eu cuido de gato, eu tenho que adquirir experiência. Eu não sou uma veterinária, mas eu tenho experiência porque eu conheço os meus gatos, eu sei o sistema deles, como é que fazem cocô, como é que fazem xixi, como dormem. Como eles estão felizes, quando não estão felizes, porque eles são meus gatos. E eu conheço meus gatos, então eu acredito que cada uma de vocês que tem muitos gatos conheça o gato de vocês e sabe exatamente o que fazer em determinadas coisas que acontecem com o gato de vocês, certo? O que eu quero falar com vocês hoje é o seguinte. Eu tenho 55 anos. Vai tomar vacina Vou tomar vacina quarta-feira. quarta-feira. Eu vivi todas as fases na minha vida. Eu me casei muito jovem. Se vocês verem os 50 fatos sobre nós, vocês vão saber. Eu me casei com 16 anos e com 19 anos eu já estava separada e tinha um filho de 1 ano e 3 meses. Eu não casei grávida, eu não fui forçada a casar. Foi a vida que me impôs e eu fui. Tudo bem, foi um. Eu escolhi assim. Então, com 27 anos, eu tive ela, 27, né, filha? 27, 28. E também foi uma opção minha, ninguém me forçou a ter, vivi com o pai dela por alguns anos, e só 32 anos só. Também não deu certo. Então, toda ação há uma reação. Toda ação, todas as ações há uma reação. Aí de repente você se vê em determinada situação, aí você fica se perguntando: por que fulano me olhou torto? Por que fulano não fala mais comigo? Por que fulano não se importa mais comigo? Nossa, eu tinha uma amizade tão grande com fulano, agora a gente mal se olha, mal se vê. Será que foi simplesmente assim? Será que foi só isso?
Da noite pro dia ele resolveu não falar mais com você. Da noite pro dia o vizinho não te responde mais bom dia. Da noite pro dia seu irmão não é mais seu amigo chegado, seu camarada. Da noite pro dia sua mãe já não vai lá na sua casa, já não te acompanha mais. Por que será? Não, foi da noite pro dia. Tem certeza que foi da noite pro dia? Tem certeza que você não deixou ela de canto? Que você não deixou de procurar ela achando que dava tempo? Que tinha tempo? Hã? Será que não? A pessoa dá bom dia para você todos os dias. Aí você não responde, de repente a pessoa some. Nossa, mas fulano tá sumido. Não dá nem bom dia mais. Será que foram respondidos bom dias dela? Será que ela era uma pessoa que as pessoas conversavam com ela? Será? Será, gente? Não, meu amor. Toda ação nossa, há uma reação. Se eu sou uma pessoa feliz, uma pessoa animada, alegre, que dou bom dia para meus vizinhos, que os meus vizinhos me têm e me querem bem, eu estou sempre de bem com eles. Se eu sou presente da vida do meu pai... É a máquina que não tem pedaço, que eles estão querendo destruir o resto. Se eu estou presente na vida do meu pai, eu sempre vou estar presente, porque ele sempre vai me procurar, ele sempre vai contar comigo e eu estarei sempre lá presente na vida do meu pai, na vida do meu irmão, na vida da minha irmã, na vida das minhas amigas, na frente do meu canal, com as minhas escritas, com todo mundo, se eu der atenção, eu tenho um Instagram dos meus gatos, se eu não for lá dar uma atenção para todo mundo, eles vão deixar de me seguir, eles vão deixar de olharem se tá tudo bem com os meus 12 gatos, ou que é o nome do Instagram, eles vão deixar de me participar das coisas, de contar comigo para uma rifinha, de contar comigo para alguma coisa, eu vou deixar de existir, porque eu não vou participar, eu não vou colaborar. Nós vivemos no mundo, no mundão, e nós devemos participar. Eu vou tomar a vacina, eu uso máscara, eu uso álcool gel, eu respeito meu vizinho idoso de um lado e do outro. Eu respeito a fila, eu respeito a entrada no mercado de máscara, eu ando na rua de máscara, eu uso álcool gel, porque eu respeito as pessoas. Ação e reação. Eu quero que o mundo, que esse vírus estacione, que nós consigamos ter vida. Então, só teremos vida quando nós tivermos consciência de que toda ação há uma reação. Então, se eu não fizer, se eu não melhorar, se eu não fizer o meu melhor, eu não vou ter o melhor de ninguém. Se eu compro uma blusa bonita... Nossa, que blusa feia. Pra que essa blusa? Mas pra que isso? Se eu compro um brinquedo pro gato... Nossa, mas... Pessoa muito exibida, para que comprar? Para que mostrar? Nossa, para que isso? Mas por quê? Nossa, uísca? Deus me livre de uísca. Uísca mata, mata sim. Mata sua língua que fala demais. Isso que mata. Mata o quê? Você tem dinheiro? Vamos comprar uísca? Você tem dinheiro? Você tem dinheiro para comprar alguma coisa? Se você tem, feliz. Você pode comprar uma ração ND? Ótimo, eu fico muito feliz. Mas se você tem dinheiro para comprar uma ração colorida hoje para o seu gato, ele não vai morrer de fome? Hoje? Não. Tô feliz. Melhora. Amanhã vai melhorar. Amanhã não vai ser mais a colorida. Mas hoje é o que tem. Hoje é o que dá. Vamos ser felizes? Por isso que eu digo, toda ação tem uma reação. Gente, já entendeu essa frase. Café. A cafeteira conserva o café. Ou o café quente. Não é uma delícia? A outra não, eu nem liguei nisso. Eu gosto de todo mundo e quero bem a todo mundo. Gostei. Mas quando a gente tem determinadas atitudes, as pessoas olham para você e falam assim, nossa, quanta agressividade. Nossa, fulano. Nossa, passei por fulano ali na esquina, fulano nem me olhou. Quantas vezes será que ela passou por você e deu bom dia e você não escutou? Quantas vezes? Eu garanto para você que um monte. Nossa, fulana agora arrumou uma amiga e tá assim, ó. E você deu atenção? Você deu atenção pra sua amiga? Pra sua irmã? Você deu? Eu dou atenção pras pessoas. Você não deu atenção? Ela achou quem desse. Ela achou quem desse atenção. Aí você fica de longe, ó, sozinha.
Por quê? Porque você tem uma língua. A Jaque mesmo, ela nem assiste meus vídeos. Então eu posso falar. Ela não manda mensagem pra mim, não. Se eu mandar, ela ainda pensa se ela responde. Tem muito disso. Por isso que eu digo pra você. Um belo dia você... Vai cair o dedo, né? Não vai, né, galera? Um belo dia você senta num canto e você agora se sente só. Não tô nem aí, não mando. Aí você se sente só. Aí, minha filha, eu mando todos os meus contatos, recebe meu ela bom manda. Dia. Todos os meus contatos mas, recebem. Quase ninguém responde. E todos os meus contatos, olha. Quando olha, quando eles olham, que eles lê, eles recebem o meu bom dia. Automaticamente, o universo nota Mística que eu... Mística ela, né? Exatamente. E o meu dia será bom porque eu desejei um bom dia. Eu desejo bom dia todos os dias. Tem quem responda e tem quem não responda, certo? Mas eu dou o bom dia. E isso me favorece. Pode não favorecer ela, mas a partir do momento que ela abriu, que ficou azulzinha, ela recebeu o meu bom dia. E eu fico feliz assim mesmo. Entendeu? Esse é o meu jeito. Então essa é a minha dica, gente. Vamos prestar atenção? Vamos prestar atenção uma na outra? Custa? Custa? Gente, uma tragédia, tá? Vamos lá. Eita, chave. Segura aqui. Vamos pra rua, Tchuma. Oi, Tuquinho. Vamos lá, vamos. Vem, Cati. Vem, Catarina. Vem, Petruquinho. Vem, mamãe. Vamos, filho. Vem, filho, vem. Vem, Catarina. Vem, mãezinha, vamos passear na rua com a mãe, caramba. Vamos pegar um sol. Eu acho que quando nós sair com eles mesmo, assim, para sair, vai ter que ser cada uma com um. Porque um cai para um lado, o outro cai para o outro. Eu não tô enxergando nada aqui, né? Ah, dá para ver depois. É, para mim ver o que... Ela vai, mas ela olha para mim, assim, tipo... O Catarina está comendo folha. Cuidado com a formiga no fofinho aqui. Mas vamos, tá? Vamos, filho, vamos andar na rua? Ó, como eu fico com medo dessas coleiras. Essas coleiras aí não é boa, não. É, eu fico escapa. Com medo de sair da cabeça deles. Eles não vão correr, porque eles ainda são domesticados. Mas, se eles ficassem doidos na rua. Não, é perigoso essas coleiras aí. É, eu vou comprar um peitoral quando eu entrar. Eu vi peitoral dessa daqui, ó. Mas vamos. Ó, só a gente já me dá pânico quando vem carro, imagina. Eles são calminhos. São, mas ó, a coleira sai do pescoço, né? Sai da Catarina aqui, ó. Caiu a mão. Ah, não. Tá vendo? Tô vendo. O Petruque tá mais solto. Petruque vai longe, é. Nossa, mãe, parece um caçoinho. Uma mulher do caçoinho de verdade. É um caminhão da pena. Quedo, hein, mãe? Que bicho é esse, vai. Grande? Vem, Petru. Ai, que bichão. Quedo. Vamos pra casa, né? Vamos? Vamos, amor. Vamos. Vem, vamos. Vamos. Vem, filho. Ó. Vamos, Petrúquio. Olha o que ele faz, o que me dá medo. É. O peitoral vamos. Não dá isso, não. Vamos. Vamos, Kátia. Você é inteligente. Não fica gritando. Vai, Catarina. Vamos entrar. Vamos, mãezinha. Vamos, corre, corre pra dentro de casa. Ela entra de boa. Ela é... Petruco já acha que é dono da rua. Petruco, ele fica querendo, ou não querendo voltar, ou não querendo ir. É, eu só vou ficar confortável quando tiver o peitoral. Eu vou bem comprar. E aí, gente? O celular tava carregando que não tinha bateria nenhuma, né? Aconteceram muitas coisas. Deixa eu pensar. Eu agendei o exame da Jess para amanhã, 12h30. Gente, R$34 um hemograma no laboratório. E 80 naquela clínica de medicina felina. 80 para 34, a pessoa ganha mais, né? Porque é feito nesse laboratório por elas. Que aí você vai cobrar R$50 para tirar o sangue do gato?
Sendo que lá eles também tiram. Fiquei bem triste com isso daí. Agora, quando eu for lá, vou falar pra ela, me dá o pedido do exame, que eu vou lá na clínica. Né? Não sou trouxa. E aí, o homem veio arrumar a máquina está arrumada. Vou mostrar. Amigo Dudu! Oi, amiga! Vou te levar de amanhã, Dudu! Eita, amiga, tchau, tesoura. A mãe vai te levar, que a mãe vai estar almoçando. Cá está a nossa máquina. Arrumadinha. Ó, ele trocou o cano, ajeitou o painel, colou essa parte da máquina, bem coladinha. Perfeito. Vamos ver o que a dona da máquina achou. E aí, o que você achou da máquina? Achei, ó. Minha máquina nunca teve nada, eu sou muito zelosa. Eu me conheço. Gente boa, cara, né? Eu sou muito caprichosa, muito zelosa. Eu sempre cobri os números em cima pra não gastar. Vacilou e eles me jogaram. Vacilei um pouquinho de no fio. Eu ponho o filme, não tem aquele plastiquinho? Eu coloco por cima, a filha mesmo sabe como é. Que eu faço, quando eu for lá pôr, eu vou mostrar pra vocês. Por isso que ela tem os números tudo vidinho, tudo bacana. Ele falou que o melhor sabão pra usar em máquina de lavar, pra conservar máquina... O Catarina, você tá cavando sua cama? É líquido. É, filha, que você tá cavando mesmo. Eu gosto muito de parede, viu? Parede, eu tô falando com você porque é assim que a vida é. Ó, gente, como ela é estressada. Você tá, viu, então? Ó, gente, comprei os materiais pra gente fazer o muro e o canil dos cachorros. Pedi pra entregarem na quinta, porque a gente precisa desfazer do gatil. Aí, vocês têm muita dúvida sobre isso, então eu vou lá mostrar pra vocês que gatil que é. Eles não vão ficar sem gatil, não. Esse aqui, ó. Não tem esse aqui? O gatil é esse aqui, ó. Esse. A gente vai tirar esse aqui, que é o de madeira, né? Tirar esse daqui. Aí a gente põe os materiais, as coisas aqui. Quando fazer um muro, fica mais espaço, né? Eu quero fazer o canil assim, ó. Do meio do portão pra cá. Até aqui, ó. Fazer de comprido, entendeu? Aí com a portinha que eu comprei aqui, ó. Acho que vai dar certo. Vamos ver. Ideias, né? Mas é isso. Ah, eu lembrei. Eu comprei dois peitoral. E comprei um pacote de ração que, né? Eles já estão... Já foi. Então, aí eu aproveitei. Porque se eu comprasse só, caramba, se eu comprasse só o peitoral, eu não ia conseguir parcelar, né? Aí, como precisava da ração, eu comprando os dois, eu consegui parcelar. Ia ficar mais fácil pra pagar, né? Nem dói. Rolê da noite. Né, Kátia? Nossa, gente, tá muito frio hoje. Ave Maria. Hoje tem uma luzinha ajuda ali. Vamos andar. Eu vou mostrar lá fora como tá. Eita, pega. Tá escuro, né? Ó, parece assombração. Até que depois que a gente veio com eles aqui pra fora, eles têm acalmado na destruição. Depois eu falo mais pra vocês sobre isso. Deixa eu ir pro claro. Ó, eu guardo alguns brinquedos. A galinha vai ter que comprar outra. Trouxe eles, pus uns brinquedos que minha mãe lavou. Que eles gostam. Aí pus um cobertorzinho. Ó, galera. A carreira de bosta. Eu vou dar uma varrida, né? Eu aspiro. Aí o homem tá dormindo aqui, ó. Ela odeia aspirador. Tá o Shim. Trable. Deu só uma varrida. Os arranhadores tá limpinho. Porque eles nem andam ficando aqui. É mais pra cama. Por isso e por isso. E lá a sala. Olha o saco olho ruim de novo. Pegou de novo, galopeira? Conta pra galera, tá passando colírio. Difícil, hein, esse tempo, gente? Ave. Mas eu dei uma limpadinha. Não.
Mas a gente aspira direitinho. Ó, galera. Última, agora é a última mesmo, que acabou. Vou mostrar pra vocês. Pra gente ver juntos o que, que vai dar depois disso aqui, né? Vamos ver. Ó. Já vou arrastar aqui pra eles. Eles estão comendo bastante, ó. Ninguém tá querendo comer a ração da Golden. Só querendo comer essas duas rações. E a pouco da filhote. Nossa Senhora, socorro. Olha os riquinhos aí, galera. Dando trabalho. Pra comer. Arrumar aqui. Tinha posto coberta e eles comeram a coberta. Aí voltei com... Aí tem chinelo, o outro também tá cheio de cocô. Tira essas coisas daqui. Eu ponho sempre ali em cima e colocamos eles. Quando eles querem brincar, eles pegam. Pedro, vai comer a sua. Ó, esse aqui era da água, né? Aí deixa pra eles brincar aqui. A água. Tem que pôr mais. Põe aqui sempre. Aí eles pegam o que eles querem, né? Aí, pronto. Já tô pingando esses negócios aqui, ó. Xixi, sim. Coloquei no tapete. E esse aqui eu passo um pouquinho no chão. Bem pouquinho, porque o cheiro é horrível. Né? Já dou uma ajeitada, galera. Eles pararam de mijar, pelo menos. Né? Então, agora a gente vai dormir, né? Né? Boa noite, né? Os dois, né, vão dormir? Beleza. Boa noite. Gente, lembrei que eu tava falando lá fora no escuro. O quanto eles melhoraram a bagunça depois que eles gastaram energia lá fora, né? E é real. Eles deram uma melhorada, assim, 50%. Porque eles são bagunceiros. Mas eles ficam cansados, então 50% do cansaço dá uma segurada boa, né? Que ela ainda tá comendo bula. Ainda tô. Então, se você tem um cachorro muito elétrico, é uma boa você fazer ele gastar energia, viu? Dá certo. Porque eles estão melhorando bem. Porque a gente tá ficando louca com eles, de verdade, gente. Eles comiam tudo. Eles ainda comem a cama, comem os brinquedos, mas é menos um pouco. Que meu primo. E tu, amigos? E tu, mamicos? E tu, amigos? E tu, mamicos? O preto e tu, amigos? É preto. E tu, amigos? O cule! O cule de culé! Curi de curé, bicuri de curim! É porque você é meu amor e minha vida, meu príncipe. Ele, um negozinho, uma trás, é um Cláudio, uma ban, é um menino, mana, pirros. É aquela é Valentina, né? É. É um duchinho. Os duchinhos tão grande, né? Menina, o Simon, eu pensei que ele era o... Felipe. O Felipe tá com oi ruim, né? Aparece. Tá lá no arranhador. Lá, galera, olha ele. De boa. Ai, gente, ó, meu filho, ó. E tu, amigo? Eu sou a vida da minha mãe, que eu sou um príncipe. Vai lá ver seu irmão e vem me contar. E tu, amigo? É tu, amigo? E tu, amigos? Ai, turma. O seu amor de minha vida, porque é um princinho. Muito amigos. Ai, que mãe dá um selo nessa bunda. Olha, que bunda gostosa. Olha, é um totolo. Porque é um curi já passou. A doutora falou que ele é magro, assim. Ele aparenta ser magrelo aqui, né? Ó. Mas ela disse que é porque ele é muito alto. Ele tem pernão. Ah, porque é um negócio tá ronando esse teu amigo. Esse teu amigo. Ah, mamãe não aguenta.
Esse é tu, amigos! Mãe fica louca de amor. É tu, amigos! Nossa, turma, se não é o amor da vida da mamãe? Eu já falei, ó. Eu cheguei no tolo da minha mãe, eu temia de dor, contando pra ela quando eu tava gostoso. Ai, gente, quando eu tava legal. Agora eu tô no tolo da mamãe, falando que eu tô legal. Você tá legal, amor? Eu tô. Vem não. Lá vem o chatão do Salém. Gente, então é isso. Esse foi nosso dia. O amigo é tu, amigos. E tu, amigos. Amor da minha vida. Espero que vocês tenham gostado. Agora a gente vai ficar por aqui. É 9h49. Já dei remédio pro Edu. Pros gatos com otite. E hoje foi o último dia de alcorte pro Pipinho. Timute. Salém. E mais alguém que eu não me lembro. Mas ninguém mais tomou o corte. Só a Mia. Agora é só Petis Purim. Puri. Caleb tá estático, Caleb. Agora. Certo? Então a gente se vê numa próxima. Fiquem com Deus. Olha esse aqui, tua ó. Amigo. A mãe tá cuidando, ó. Olha mãe tua amiga. Mãe cuida, tchau. Mãe ama.